му земля!
Talion conteve as forças da escuridão por décadas. Mas o anel do Senhor do Escuro tinha vontade própria. É o fim. Juntos, nos voltaremos contra a Terra-média. Talion enfim cedeu e juntou-se aos Nove. Nos anos que se seguiram, o Um Anel foi encontrado e o mais novo Nazgûl viajou com seus irmãos rumo ao Condado em busca de seu novo detentor. Então, após décadas de guerra, as sombras deram lugar à luz. A uma nova sociedade. E é um herói improvável. E veio a morte. A morte de Sauron. A morte de seu domínio. E a morte de Talion. Que fugiu da escuridão para a liberdade. Crushed, fallen.